a escadaria pra igreja. O cara tentou me assediar, o cão! Olha lá o demônio vermelho como tá da hora. Ele tá na igreja de Arruaça. E vocês sabem de uma coisa, né? Vocês sabem que na casa do Senhor não existe Satanás. Vamos acabar com a raça do cão. Porque na casa do Senhor não existe Satanás. Show, Satanás! Show, Satanás! Acaba, bacão. Ou. Ou. Babaca! Tá seu arruaceiro. Eu não tenho como matar esse arruela com essa bosta dessa arma, não, velho. Ah! A armadura tá mais resistente agora, tá vendo? Os pedaços caem menos do que a armadura toda. Dependendo do golpe que você toma. Isso, ali foi um, ele desviou. Ele desviou, não foi? Vale, não. Vem cá, seu cão desgraçado. Meu Deus, isso mesmo. Pode rezar. Pode rezar, Lisiane, porque na casa do senhor. Aê! Não existe Satanás.